Uma vez mais estamos com o nosso programa Mediunidade Hoje, através da TV Mundo Maior. Como sempre, nosso abraço, nosso carinho e a nossa gratidão pelo seu prestígio ao nosso programa e a toda a programação da TV Mundo Maior. Vamos novamente recorrer aqui a André Luiz. Nós falamos no programa passado que André Luiz sempre nos surpreende, que André Luiz sempre nos traz informações muito importantes. Informações às quais todos podemos ter acesso, desde que leiamos os livros da Lavra de André Luiz com atenção, atentando para os detalhes. Infelizmente, nós, na atualidade, temos constatado que os oradores espíritas têm falado muito pouco sobre André Luiz, têm estudado André Luiz muito pouco. E, infelizmente, muitos deles revelam até um certo desconhecimento da obra de André Luiz e até da obra de Emmanuel, da obra mediúnica de Chico Xavier. Hoje nós vamos colocar em destaque, aqui no capítulo 18 do livro Libertação, intitulado Palavras de Benfeitora, capítulo 18. Neste capítulo, André Luiz nos traz algumas revelações muito interessantes. Revelações que nos levam a pensar nas múltiplas dimensões existenciais, nas múltiplas dimensões, nas muitas moradas na casa do Pai. Não apenas moradas referentes ao universo físico, mas principalmente moradas referentes ao universo extrafísico ou ao universo espiritual. Neste capítulo, André Luiz, ele vai tratar da materialização de Matilde. Neste capítulo 18, que é o antepenúltimo capítulo do livro Libertação. O instrutor Gúbio, como sabemos, ele, André Luiz e Eloy, os três companheiros, eles se envolveram numa grande tarefa, num grande trabalho. Eles desceram até a cidade dos Gregorianos, a pedido do espírito de Matilde, um espírito sublimado. Matilde havia sido mãe de Gregório e ela estava empenhada na libertação de Gregório. Gregório havia sido papa e ele estava comandando aquela cidade dos dragões, ou aquela chamada cidade estranha, que André Luiz descreve com detalhes aqui no começo do livro, no terceiro capítulo do livro. André Luiz nos fala aqui a respeito dessa... No quarto capítulo, ele nos fala sobre a cidade estranha, descrevendo as condições de vida. Que, ó, numa cidade estranha, capítulo 4, não é? Dessa cidade construída na dimensão das trevas, abaixo da crosta, não é? Entre aspas, abaixo da crosta terrestre. E aqui, caminhando para o final da tarefa, para o resgate de Gregório, que envolveu o resgate de dezenas de outros espíritos. Dezenas de outros espíritos. O trabalho de Gúbio foi um trabalho extraordinário.
um trabalho gigantesco, o trabalho desse espírito, não é? Do instrutor Gúbio, como também o trabalho de André Luiz. Muita gente fala a respeito de André Luiz, ah, mas quem seria esse espírito de André Luiz, não é? Porque André Luiz permaneceu, não sei durante quanto tempo lá, numa região umbralina, assim que desencarnou. Vejamos aqui a extensão do trabalho que André Luiz, na companhia de Eloy e na companhia de Gúbio, a extensão do trabalho que ele estava fazendo, que ele fez, não é? Eles desceram a dimensão das trevas. Então, a determinada altura, numa certa noite lá, em que Matilde estava se aproximando mais de Gregório, com a finalidade de resgatá-lo, muito interessante esta informação, Gúbio chamou André Luiz, vejamos, chamou André Luiz e confiou a André a direção da reunião, daquela reunião daquela noite. Ele diz assim: André, dirige os trabalhos da reunião enquanto devo fornecer recursos à materialização de nossa benfeitora Matilde. Olha que coisa interessante. Gúbio disse para André: olha, André, toma conta da reunião, porque agora eu devo funcionar como médium de efeitos físicos. Médium de efeitos físicos no mundo espiritual. Porque Gregório ia funcionar como médium de efeitos físicos, doando ectoplasma, não é? Ou uma substância, um elemento similar ao nosso ectoplasma que conhecemos para, nos serviços de materialização, para que Matilde pudesse se materializar ali e dirigir diretamente a sua palavra aos espíritos que estavam sendo libertados naquela tarefa. Muitos espíritos carentes, muitos espíritos que estavam fugindo da cidade, fugindo da escravidão, porque estavam escravizados. Olha, este livro é impressionante. Eles estavam fugindo da cidade. Não é? Porque o trabalho de Gúbio, claro, com a assistência dos espíritos superiores, o trabalho de Gúbio estava sacudindo os alicerces daquela cidade estranha e muitos espíritos que lá estavam sendo mantidos em regime de cativeiro, não é? Embora fossem espíritos também comprometidos com a lei, eles não estavam ali de graça. Não é? Eram espíritos que tinham problema a nível consciencial, não é? Tinham cometido muitos erros, alguns cometido crimes, etc, etc. Não é? Tinham cometido, alguns tinham praticado suicídio, etc. Não é? Mas eles estavam ali, vamos dizer, contra a sua vontade. Não é? Eles estavam ali sendo vigiados por outras entidades mais cruéis. Não é? É regime de escravidão. Na Terra ainda existe, sabemos disso. Não é? Existia muito mais, mas ainda hoje existe, não é? Esse regime de escravidão. Não é? Ainda existe a escravidão negra, a escravidão branca, a escravidão amarela, a escravidão vermelha, a escravidão de tudo quanto é cor. Não é? Escravidão do homem pelo homem, interessado em explorar, Então, Gúbio falou assim, além de Gúbio ser o mentor, ele era um médico extraordinário. Ele falou: olha, André, toma conta da reunião, porque eu devo ceder recursos à materialização de Matilde. E ele disse mais, olha o que ele disse: vejo-a ao nosso lado. Ele estava vendo o espírito de Matilde ali. André Luiz não estava vendo, porque certamente ali ele não estava, vamos dizer, com a sua clarividência, né? Eloy não estava vendo, e mais nenhum estava vendo. Mas Gúbio
era clarividente, médium de clarividência. Ele percebeu o espírito de Matilde. Isso numa dimensão considerada por nós, numa dimensão espiritual, considerada por nós, a dimensão das trevas, não é? Agora, essa questão de dimensão espiritual, isso tudo nós precisamos de ir reconceituando com o tempo, porque nós sabemos que a matéria existe em diversos estados mais densos, estados mais etéreos, não é? Mas Gúbio disse assim: olha, Matilde está aqui, eu estou vendo Matilde, e ela quer dirigir a palavra diretamente aos nossos irmãos que estão aqui. Vejo ao nosso lado, esclarecendo haver chegado a noite longamente esperada por seu coração materno. Quer dizer, além da clara evidência de Gúbio, a sua clara audiência e a sua mediunidade de efeitos físicos. Mediunidade de efeitos físicos e mediunidade de efeitos intelectuais no mundo espiritual. E tem gente que acha que mediunidade é só na Terra. Não é? Nesse conceito limitadíssimo de mediunidade. Não é? Porque muita gente pega a mediunidade e coloca a mediunidade dentro de uma camisa de força e não compreende a vastidão desse sentido, dessas nossas percepções psíquicas. Voltaremos no segundo bloco.